Você sabia que as doenças cardiovasculares são a principal causa de mortes no mundo? São 18 milhões de mortes por ano no mundo. Sem contar os demais casos que não resultam em mortes, mas que muitas vezes causam sequelas e incapacitam os pacientes. Marcos tinha 45 anos, quando acordou sentindo uma forte dor no peito. Procurou atendimento médico no posto de saúde de sua cidade, onde recebeu os primeiros socorros, mas só foi transferido para um centro com hemodinâmica 6 horas depois. No hospital de referência, descobriu que havia sofrido um infarto. Marcos era um homem ativo, forte e produtivo, mas que agora sofre com um coração ineficiente. Se cansa facilmente até mesmo para tarefas simples do dia a dia. Essa mesma história se repete diariamente em diversos municípios brasileiros, algumas com um desfecho pior, que é a morte do paciente. Mais da metade das mortes podem ser evitadas e os sobreviventes podem ter qualidade de vida semelhante à que tinham antes do infarto, quando há um atendimento otimizado. Apresentamos o programa SOS Infarto, que tem o objetivo de oferecer um atendimento otimizado ao infarto, semelhante ao que é prestado nos centros de referência. E tudo isso a um baixo custo. Entendendo a importância desse projeto para todos os habitantes do município, podemos dar início à sua implementação para atingirmos esse objetivo. SOS Infarto.